Quem pegou uma meta baixinha para conseguir bater a meta, tá valendo. É a mesma jogada, a mesma pegada do bateu ganhou, tá? Eles só mudaram o nome, mas é uma outra campanha legal que tá rolando aí para vocês participarem, tá? Bradesco entrou com uma promoção para combater o Santander, ganhou aí a promoção do Bradesco. Suas compras valem mais, até 3 pontos extras, Livelo cada 15 em compra, tá? Cada R$ 15 em compra com os cartões Bradesco. Vamos entender então a promoção que tá rolando aí do Bradesco nessa elegibilidade, tá? Vamos lá então. A promoção do Bradesco começou agora, dia 1º de novembro, ontem de ontem. E vai até o dia 20 de novembro, o primeiro ciclo de objetivo, tá? O período de acúmulo do dia 1º ao dia 30 de novembro, tá? No segundo ciclo, é de dezembro, bateu, ganhou, do dia 21 do 11 a 20 do 12 e período de acúmulo de 1 do 12 a 30 do 12, 31 do 12. O terceiro ciclo, 21 do 12 a 20 de janeiro, de 2024 e o acúmulo de milhas, 1 de janeiro a 31 de janeiro. Essa é a campanha Bateu Ganhou do Bradesco. É a mesma coisa que o Santander, tá? E aí você vai fazer o quê? Você vai pegar o cartão, você vai clicar aqui, peça o cartão, caso não tenha, caso queira pedir. E para saber as informações detalhadas de quais cartões participam, você vai ver cartões de crédito Bradesco Visa Platinum, Signetro, Infinity ou Eterno. Cartões de crédito Bradesco Elo, mais Grafite, Nankin e Diners. Cartão Bradesco Mastercard Platinum e Mastercard Black. Cartões Bradesco, American Express Green, Gold Card e The Platinum Card. Esses são os cartões que estão participando da promoção Bateu Ganhou do Bradesco. Porém, o nome chama-se da promoção, o nome é Suas Compras Valem Mais, mas na verdade é Bateu Ganhou do Bradesco, tá? Vamos ver uma meta de um dos nossos membros aqui. O nosso membro Tiagão mandou para mim aqui, é surreal, então que eu não participaria. Olha aqui a meta do membro do canal, ó. Vocês podem ver que é idêntica do Bateu Ganhou, é idêntica, tá? Ó, então ó, meta número 1, se o Thiago gastasse 56.100, ele vai ganhar um ponto na Livelo. Se ele gastar 129 mil, 2 pontos. Se ele gastar 258 mil, 3 pontos. É uma meta surreal, né? É quase que impossível de bater. Porque para o cara ter esse limite aqui, se ele parcelar, ele não bate a meta. Então, se ele compra e parcela, ele não bate a meta. Então, é uma coisa assim, para mim, surreal. Uma campanha dessa aí é loucura. Mas, quem pegou uma meta baixinha para conseguir bater a meta, tá valendo. É a mesma jogada, a mesma pegada do bateu ganhou, tá? Eles só mudaram o nome. Mas é uma outra campanha legal que tá rolando aí para vocês participarem, tá? Vocês podem ir com tudo aí que vocês vão gostar. Isso daí, cara, é igual bateu ganhou, a mesma coisa. Tá a mesma coisa. Você pode trocar os benefícios, as metas, não vai bater a meta, então é igualzinho bateu ganhou. Talvez o cara que fez isso é o mesmo que pode ter sido criado pelo Santander, ou copiou igual do Santander, igual. O Safra fez isso também, o Bradesco agora e o Santander, ou seja, é uma promoção que a galera gosta. Bateu, ganhou. Só que no Bradesco as suas compras valem mais, tá? E aí você cadastra o objetivo. Por exemplo, quem nunca participou, é a primeira vez, você vai ver o objetivo de vocês aqui, ó. Novembro vai ter esse objetivo. Se você colocar aqui, ó, nesse botãozinho, que você vai bater 258 mil, então você vai ganhar 3 pontos da Livelo a mais, mais os pontos do cartão. Então, por exemplo, se o seu cartão pontua 4, que é o Eterno, você vai ganhar 4 pontos mais 3. 4, 5, 6, 7 pontos por dólar gasto. Tá certo? 7 pontos na Livelo. 7 dobra vira 14. Beleza? Seu cartão é o Visa Infinity, o varejo é 2 pontos. 2 pontos com 3 são 5. 5 se dobrar vira 10. Legal? Vale super a pena. Aí você fala, não, minha meta não vai dar, é muito difícil. Você pode trocar ela aqui, vir para essa meta aqui, ó. Aí você fala, não, 129 mil também eu não consigo, tá muito caro.
você vem aqui e coloca na primeira meta. Então, ao invés de ganhar 2 pontos, você ganha 3. 2 pontos do cartão e mais 1 ponto na Livelo. São 3 pontos, tá? Então, você pode brincar com a meta do Bradesco igual a meta do Santander. Bateu, ganhou do Bradesco. Bateu, ganhou Santander. Bateu, ganhou Safra. Safra tá a mesma pegada. Também, o Bradesco tá com uma promoção de Black Friday aí para os cartões Black, Mastercard Black. Comprando do dia 24 de outubro a 31 de dezembro, o cliente do Mastercard Black do Bradesco pontua até 3 pontos por dólar gasto. Então a primeira jogada é 2 pontos por dólar gasto nacional e 3 pontos internacional até 31 de dezembro. Depois volta para 1,8 por dólar gasto. Ok? Tá rolando uma promoção sem anuidade para sempre no Bradesco para os 4 cartões de todas as versões, 4 vezes 2, 8. 8 cartões do Bradesco com anuidade vitalícia. Anuidade para sempre zero. Quais cartões, Leandro? Bradesco, American Express, Gold Card do Varejo e do Prime. Pontuação 1,5 nacional, 1,8 internacional. Cartão Bradesco Visa Signature, Varejo 1 ponto, Prime 1,5. Cartão Bradesco Mastercard Black, pontuação comum 1,8 Prime e Varejo. Cartão Visa Infinity do Bradesco, versão Varejo e versão Prime. Varejo, 2 pontos por dólar gasto. No Prime, 2 pontos por dólar gasto. A partir de 10 mil, 2,2. Internacional, 3 pontos. 4, acesso ao Dragon Pass. Beleza? Então, essas são as promoções da Black do Bradesco. Tá rolando geral. A galera tá amando essa promoção, tá? O pessoal tá gostando demais da conta. Se você quiser pedir os cartões, no nosso blog também temos o link para vocês desses cartões do Bradesco, altarendablog.com.br. Você vai clicar no link aqui, ó, cartões Bradesco. Quer ver, ó? Se quiser o Smiles, tá aqui na primeira página. Se você quiser os outros cartões do Bradesco, clica na setinha preta do lado. Ele vai navegar para as outras páginas da matéria. E aí você vai encontrar aqui, ó. Segunda página. Deixa eu ver se vai abrir. Terceira página. Aqui a gente publicou bastante coisa, né? Então vai pulando. Aí, ó. Pá! Clicou aqui na terceira página. Cartões Bradesco. Clica no link, pede seu cartão. Ó que maravilha. Ó que beleza. Tá aí pra vocês, ó. Os 4 cartões, a política aqui, ó. Tá? As regrinhas também tá aqui no final, ó. Solicitar o cartão. E aqui no final tem as vantagens do cartão. E também as regrinhas do regulamento aqui para vocês. Tá? Só clicar no regulamento que vai abrir para você a página aí direitinho com todas as informações, sem, para tirar todas as dúvidas. Tá?